A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Registramos a presença do deputado João Magalhães e da deputada Ione Pinheiro. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Esta matéria recebida e designação de relator. Esta presidência avoca-se à relatoria do projeto de lei número 1069 de 2019, no primeiro turno. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação de plenário. Na condição de relatora da matéria, passo a emitir o meu parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1069 de 2019 da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. De autoria do deputado João Magalhães, a proposição em epígrafe dispõe sobre a renegociação da dívida do Estado com os municípios mineiros mediante dação em pagamento de bens imóveis. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública, de Assuntos Municipais e Regionalização e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com as emendas números 1 e 2 que apresentou. Em seguida, a proposição foi analisada pela Comissão de Administração Pública, que opinou por sua aprovação com as emendas números 1 e 2 da comissão anterior. Vem agora a matéria a esta comissão para dela receber parecer quanto ao mérito, conforme dispõe o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 2, do Regimento Interno. O projeto em análise tem por objetivo autorizar o Estado a promover a quitação total ou parcial de suas dívidas com os municípios mineiros contraídas até 31 de janeiro de 2019, referentes aos repasses constitucionais obrigatórios, oriundos de créditos de imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviços de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, e do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, IPVA, por meio da dação em pagamento de bens imóveis. Segundo a proposição, poderão ser utilizados os bens imóveis que integram o patrimônio do Estado e aqueles habilitados por contribuintes nos termos da Lei 15.273, de 29 de julho de 2004, e da Lei 22.549, de 30 de junho de 2017, na modalidade de dação em pagamento de bens imóveis. Estabelece ainda que fica excluída a responsabilidade do Estado por eventual evicção dos imóveis transferidos aos municípios nos termos da proposição, e que ficarão a cargo dos municípios todos os procedimentos administrativos e normativos para viabilizar o recebimento dos referidos bens, incluindo a manifestação de interesse público. Ainda na hipótese de o valor do imóvel dado em pagamento ser superior à dívida do Estado com o município, a diferença deverá ser paga pelo município ao Estado, na forma prevista em regulamento, na qual se inclui a opção de o município deduzir até o limite correspondente a 5% do valor dos repasses constitucionais a que tem direito. Observamos que a dação em pagamento é uma das formas de extinção do crédito tributário prevista no Código Tributário Nacional. Em Minas Gerais, a Lei 22.549, de 2017, autorizou a quitação do crédito tributário com bens imóveis adquiridos por dação em pagamento ou adjudicação judicial nos termos da Lei 14.699, de 6 de agosto de 2003.
Na prática, essa lei não teve a eficácia esperada pelas dificuldades criadas por divergências de avaliação dos imóveis, pelo desinteresse do próprio Estado nesse tipo de transação e pela inadimplência do contribuinte. O autor acredita que, com a proposição, incentivará novas negociações entre os contribuintes e o Estado, com um benefício final para o município, que poderá receber um imóvel em quitação do que o Estado lhe deve. A Comissão de Constituição e Justiça informou que o tema pode ser deflagrado por parlamentar, pois a matéria não está entre aquelas que a Carta Mineira reservou privativamente a alguns órgãos ou autoridades, e que não há óbices para que o projeto tramite nesta casa, mas entendeu por bem apresentar duas emendas no intuito de aprimorar o projeto. A primeira altera o parágrafo 3º do artigo 3º para suprimir a avaliação feita pela Caixa Econômica Federal ou pelo Banco do Brasil para os imóveis de propriedade do Estado, considerando, nesse caso, somente válidos os laudos elaborados pela Minas Gerais Participações SA-MGI ou pela Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão CEPLAG. A segunda emenda suprime o parágrafo 4º do artigo 3º, de modo a não permitir a substituição ou complementação do bem imóvel pelo contribuinte, evitando o risco de caracterização da reabertura do programa de regularização de créditos tributários. A Comissão de Administração Pública concordou com as ações expostas pela Comissão Pretérita e acrescentou que a proposição é conveniente e oportuna, por configurar-se uma solução eficiente e adequada para a quitação de dívidas do Estado com os municípios mineiros. Quanto à análise de mérito que compete a essa comissão, lembramos que a dívida do Estado de Minas Gerais com os municípios é oriunda de uma situação inusitada, de transferências constitucionais não realizadas. O Estado descumpriu dispositivos da Constituição Federal que tratam das remessas da parcela pertencente aos municípios do produto da arrecadação de impostos de sua competência. Esse débito foi reconhecido no acordo firmado no dia 5 de abril de 2019 com a Associação Mineira de Municípios, AMM, que se formou, portanto, um título executivo judicial em que o Estado se comprometeu a pagar em 30 vezes o que deve aos municípios. Segundo informações do site da Associação Mineira de Municípios, 727 municípios já haviam firmado o acordo com o Estado de Minas Gerais até 14 de junho de 2019. O documento prevê a quitação da dívida de 7 bilhões referente ao confisco de repasses constitucionais dos cofres municipais por parte do Estado em 2017, 2018 e 2019. Todo o processo foi intermediado pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais, por meio do Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania de Segundo Grau, SEJUSC, Segundo Grau, para evitar novas retenções de recursos dos municípios por parte do Estado. Foi aprovada nesta casa a Lei 23.387, de 9 de agosto de 2019, que dispõe sobre o crédito das parcelas pertencentes aos municípios da arrecadação dos impostos de competência do Estado, sobre o crédito das parcelas desses impostos no Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, e sobre autorização e estabelecimentos públicos ou privados para o recolhimento de impostos, de que trata o artigo 239 da Constituição do Estado. No intuito de se encontrar uma saída para a grave crise financeira que afeta os municípios, também foi aprovada neste Parlamento a Lei 23.422, de 19 de setembro de 2019, que autoriza os municípios a ceder os direitos creditórios a realizar operações de créditos para reequilibrar as finanças após o atraso de transferências obrigatórias pelo Estado. Assim, foram criadas as seguintes hipóteses para solucionar o problema da dívida do Estado com os municípios.
acordo intermediado pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais, por intermédio da AMM, que teve adesão de 727 municípios. Cessão a título oneroso dos direitos creditórios provenientes das transferências obrigatórias devidas a eles pelo Estado, para pessoas jurídicas de direito privado ou fundos de investimento regulamentados pela Comissão de Valores Mobiliários. Autorização aos municípios mineiros para a contratação de operações de crédito com instituições financeiras, cuja garantia seja os direitos creditórios referentes às transferências obrigatórias do Estado aos municípios vencidas e não quitadas. Compensação dos créditos dos municípios com débitos existentes com o Estado e suas autarquias. Dessa forma, o projeto em análise cria uma nova opção, que pode trazer recursos aos municípios por meio de recebimento de bens imóveis, mas de baixa liquidez, pois não ajudam a melhorar o fluxo de caixa do município, como até o prazo final de assinatura, de acordo com o Estado, havia 126 municípios que não o haviam assinado. O projeto cria mais uma alternativa para que os municípios recebam o que lhes é de direito, além daquelas propostas pela Lei nº 23.422, de 2019. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1069, de 2019, com as emendas números 1 e 2 da Comissão de Constituição e Justiça. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Para discutir. Para discutir, com a palavra a deputada Ione Pinheiro. Bom dia a todos. Bom, presidente, em primeiro momento, eu acho que este projeto pode até ser bom, sim, para o Estado, mas existe uma preocupação minha muito grande se é bom realmente para os municípios. Uma vez que eu estive analisando esse projeto, mas não deu tempo, né, porque está sendo muito rápido, nós temos que olhar a questão da execução orçamentária dos municípios. Que se é um dinheiro de uma dívida oriunda do ICMS e do IPVA, obrigatoriamente, o município teria que gastar um percentual com educação e saúde. Então, como que vai ficar essa execução orçamentária para os municípios? É uma coisa que me preocupa. Segundo lugar, realmente o imóvel seria mais rápido, mas o município, se vender o imóvel, né, vamos supor que ele chega, receba o imóvel, leiloa, vai fazer parte do patrimônio, ele não pode gastar com educação e saúde. Ele tem que gastar com investimentos. Então, eu gostaria, né, que solicitasse, né, vista mesmo deste deputada, projeto. Posso fazer um esclarecimento? Uhum. Essa dívida ela não é, imobiliária, não é receita patrimonial, ela é uma receita tributária. Se o município receber essa dívida em imóveis e ele usar o imóvel, vai chegar onde a senhora acabou de falar. Agora, se o município receber essa dívida em imóvel e vender o imóvel, ele é obrigado automaticamente a fazer o repasse para a formação do Fundeb e do Fundo Municipal de Saúde. Isso é automático. Qualquer dívida, qualquer receita tributária que ele tiver, mesmo que seja indireta, ele tem a obrigação de fazer o repasse do Fundeb e do Fundef. Pois é. Do Fundeb e da saúde. Eu ainda, deputado, eu ainda fico em dívida, porque eu não consigo ainda como que o município vai se processar. Eu ainda estou com dificuldade de entender. Então, eu acho que é mais cautela, porque eu acho que, assim, hoje, né, eu acho que nós demos um grande avanço. O deputado Agostinho Patrus foi, assim, como diz, foi um grande defensor dos municípios nesse acordo histórico, né, nessa casa, muito mais presente até que a própria AMM. Eu acho que hoje nós temos um pouquinho de cautela. Eu gostaria de ter firmeza, garantia, que os municípios estariam, sim, sendo beneficiados, mas realmente gastando de acordo. Porque quando eu vejo aqui, a ideia é boa, não acho que a ideia é ruim, não, mas eu não vejo execução orçamentária pelos municípios. Porque se eles teriam que gastar esse dinheiro, né, um montante, com a receita, gastando na educação e na saúde, o imóvel, se ele não vende, fica lá, não vai ser gasto.
os percentuais deputado, na educação e na saúde. Então, eu torno a pedir que seja dada vista. Sim, mas só quero esclarecer. Nós só estamos criando uma alternativa para o município. A gente até conversava aqui, eu e o Marquinhos Lemos. Nós estamos criando uma alternativa para os municípios. Por exemplo, Uberaba. Uberaba tem terrenos do Estado em Uberaba, e ele precisa dos terrenos. Se ele mandar um projeto de lei para aqui hoje, para fazer uma doação, demora um ano e meio, até dois anos, até fazer todo o processo aqui na Assembleia. Ele tem interesse em receber parte da dívida dele em imóveis, que ele precisa usar os imóveis. Eu acredito que nem 30% dos municípios, ou 20%, tem imóvel do Estado. Se você pegar aquela lista que nós fizemos aqui, daquele fundo imobiliário, aqui na época do governo Pimentel, você vai ver que são poucos municípios que têm imóvel disponível. Tinha muito imóvel, mas quando a gente foi fazer a conferência, a maioria já tinha uma escola, uma creche, um fórum em cima do terreno. Nós só estamos criando oportunidade para aqueles que precisam realmente do terreno. Ninguém vai pegar terreno para vender. Pois é, deputado, eu concordo com o senhor. Eu torno a falar, a ideia, em primeiro momento, ela é boa, mas eu não sei se para o município é bom. O Tribunal de Contas vem depois, o prefeito é punido. O Ministério Público... Ele é punido, se ele não fizer... Porque ele não gasta com a saúde e a educação. Ele não gastar daquele percentual. Eu acho que a gente tem cautela, né? Não é que eu estou falando com o senhor. Às vezes, amanhã, eu já estou, né, de acordo, né, com a equipe, mas eu acho que, nós temos que ter absoluta certeza que isso é um bom negócio para os municípios. Eu acho que hoje nossa responsabilidade é muito grande com os municípios mineiros. Eu acho que a responsabilidade desta comissão também, nós olharmos essa questão da execução por parte dos municípios. Eu acho que um pouquinho de cautela, mais um dia, menos um dia. Né? Eu peguei esse projeto, foi ontem à noite, hoje eu estou desde cedo, antes das 7 horas, já fiz aqui, né, ter um resumo sobre isto. Eu acho que é um assunto sério, é um assunto que nós podemos ter, né, mais um dia, dois dias, que seja aqui de um estudo da casa, de termos segurança que realmente é favorável para o município. Eu não acho que a ideia é ruim, né? É uma forma dos municípios receberem. Até acho que para o Estado é bom, mas nós temos que olhar depois se os municípios não vão acabar sendo penalizados. Então, eu acho que é importante termos um pouquinho de cautela. Obrigada, presidente. Essa presidência defere o pedido de vista da deputada Ione Pinheiro. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento de número 1069, de 2019, de autoria do deputado João Magalhães. Não, projeto de lei, peraí. Requerimento 2.806, de 2019, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Estrela do Sul pelo aniversário desse município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 2.808, de 2019, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Guarinhatã pela comemoração do aniversário desse município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 2.809, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Campos Altos pela comemoração do aniversário desse município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 2.810, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade Ibiá pela comemoração do aniversário desse município. Em votação, requerimento. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de autoria do deputado Raul Belém, de número 2.811, 2019, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Monte Alegre de Minas, pelo aniversário do município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 2.812, de 2019, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Coromandel pelo aniversário desse município, comemorado
no mês de setembro. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 2813, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de São Gotardo pela comemoração do aniversário desse município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 2814, de 2019, de autoria do deputado Raul Belém, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Rio Paranaíba pela comemoração do aniversário desse município. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento de autoria do deputado Marquinhos Lemos. Vou passar para o deputado para que ele faça a apresentação do requerimento. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização, o deputado que subscreve requer a vossa excelência no termo do artigo 100, parágrafo 5º, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão de Saúde para debater o fechamento do setor de urgência e emergência e de outras especialidades do Hospital Alberto Cavalcante. 24 de setembro de 2019, deputado que subscreve, Marquinho Lemos, PT. Em votação, o requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca para a reunião extraordinária de amanhã, às 9h45. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.